multiplaca. Papaga corriente, panampaga água, tingende tem tanto dia sem baia. Rumaran stima, boa noite. Bom venido em outro santo sacrifício de missa, para trama bem de chão riba tu rende presente. Amém. Pastora, bem de água, por motivo. Que tem roupa e coisa para nos dois lugares, lugar, com nota na ordem. E pastora, bem de água, para impor ordem, água e noite, riba nos pida baranca. Ok? Pastora, que acorda do rende. Você que tem modelo novo de panha de missa? Papa de Roma de Senhor? E tem um step in? De modo que o pastor por pull it in. Pastor não trago o universo. Me quero missa do reino presente, me dá tele quarteco, me dá peito, corda bom, humana. Corrente 149, testículo número 6, a papia. Com orba de mester de que algo, me roubo pedi para me como que. E sem uma polista pedi, sim. E pastor também pedi, por motivo que o turma natário cita que é sem pedi. Pastor não tem problema com o Bolsonaro, que. Pero se quiera pide, caba que. Pastor também é que que coisa rende. Pero pastora pide para mim que o pastor a que. Fica na pastorato, uma animalista, para o pastor pedir bendição. Viva tu repartindo, não, para o pastor dando bento. Papa, avisa que o Binha vai ver moda, ou o whisky te manda. Pastor, te pede bendição. Para tu partido político na corção, para a eleição vinidero. MFK. Movimento fatal para corção, bendição. MKP. Movimento causa problema. Um corção rosto cambia, ele vira um corção rosto, né? Bendição. Partido mal. Mais atrasado nunca. Corção de nosso turno, não vira cambia, ele vira dencrile de nosso turno. Movimento progressivo cambia, ele vira movimento pompativo. Bendição. Partido passa, sem isso se ganha a paz, cara, não tem você. Pero se não era para todo, para suor do custo, para bom, luz eterna, luz a pessoa se ganha na paz. Democrata pouco não tem, ganha o que é nome da dama não pretendido. Só nunca não passar a nada, então. Partido para, bendição! Partido animal na reestrutura. PPK, partido pro cacada. Pueblo soberano, PS, então para bem a vira pimpilinci solitário. E PLP, pompa nos pueblo. Agora que eu vim partido P, necessito papi para sumir, PEN PAS, passa P. Não era pastor que lhe ama com o seu turdanque, minha presença, a ué de missa. Pastor, que era pedido rende, corda bom, tu rende. Agora que tem sistema novo de paga missa, vou passar suai. Livremente para rende, não vou pôr. Pastor, da passa, vou trazer o bom de 10 lunas e paga tique, tique. Não mapa, pastor, da manda tudo com sua noite.
Pastor da Cabo Maicão, se você não turta, siga em rádio aqui dentro. Pastor da Samba, siga em bom, podemos dar cabeça mais. Nós turmo junto, Batman. Intercambio con Juni Joseph JJ durante aquí en Masno 29, el programa de opinión más cotizado, aboco más análisis y mucho más sintonía durante de 5 horas para mitad de 7. Intercambio con JJ, el programa con la final nos cada uno de un tiki más sabido cualquiera. Y ese es el Masno 29. Intercambio con JJ. Bueno, damas e caballeros, muito importante da vossa natura, daqui ele tem na tente parlamento, a verdade é que está por baixo lá, completamente por baixo. Lá nós estamos reto, para sobrar as teguis e no por. Assunto de Guilmar Petpisas, Velto e Soto, tumbamento de governo. Cuiman, governo cai. Já não manda não reclamar, para não separar quando foi outro. Assunto de Doc, cobamento e mama, PMP e Sugraf. Susi Römer com 5.6 milhões. Retire PMP. Amparo dos Santos com Celi Corte reconectar a água. Não é um saco responsável, mas a água também, sim. Campanha eleição mencionada de partido, não. Isso não é um bruxão completo. Mas nós temos para, depois de ir, tem esse parlamento aqui, nós temos um pouco mais sabido com o promete com a nossa cinta aqui dentro. Assim está. Ku nos takere ku ta nasulo gapa tuma kontakto ku Senyor Guilmar Petpisas pasobra tempo do na nos claridad mita kere nos ta si intento na ko por tiya kontakto ku Guilmar Petpisas pasine po informanos riba sigure asunto di tumbamento di gobyerno ku a causa sina tanto consideracion i tambe asunto di Vel di Soto nos ta bai establece of nós está sendo invitação, essa aí estava a intenção para Guilmar Petpisas estar junto conosco à noite aqui. Nós está pendente para a chegada de Guilmar Petpisas aqui na Tenchi Parlamento. Aham.
Laganos do na senhor Pisas espacio por acomodar su mes. Sim, senhor Pisas, danke de tei e ribe noche que na tente parlamento. JJ, boa noite. Povo de Kosovo, para a mim guimau, pek Pisas um prazer para mim tei aqui na presente ao e noche para o santo. Sim, senhor Pisas, para nós por cada tempo, tá necessário para como ministro presidente botar tudo na declaração de caimento de governo? Senhor Juni Joseph, Gema Pek Pisas não está responsável para caída de nenhum governo aqui no Kosovo. Sim, mas até na tira em falha em conta, só você oferecer certo, que é verdade? Sim. É que isso faz tipo cambia de preto para preto. Sim. Preto. Pero, senhor Pisas, já estava também anteriormente, acaba de assunto novamente. Johnny Joseph, ele apertou com os robês para Dretti, e o senhor Pisas, tu lembra sabe como tem um homem Dretti? Sem identificar com o senhor Dino Zira ganha. Então, um homem Dretti, mas tu é sempre para me pego de banda, ele não tem problema só, tu sabe um bom time. Sim. Mas o corpo policial se me rompe. Sim. O corpo policial não se me concomba. Mas, senhor Pisas, copiando de Velho de Soto. Velho de Soto, de onde você conhece a outra igreja? Bom, senhor Joseph, eu quero, como primeiro-ministro, vou te faltar uma roupa de espera. Mas só tem uma pergunta na cinema, não tem nada ao caso. É tol, é tol. Meu Deus, acho que é todo personal. Nos líder, sabe bom, bom que tipo de pessoa a Miguel Mapec Pisa está. Me espero quando compro de nós, mas tem assim uma pergunta lá para trazer a aclaração. Tu consegue aclarar, mas tu consegue aclarar. Você aqui quando dorme, está assim meu dolor. Está assim meu dolor. Por motivo que agora, como eu vi minha camisa colar, tu lembra que eu comi no Facebook, na minha casa na rádio, com o Pec Pisa, você me passou muito por isso. Passou muito preto! Sim, não é velho e solto, para nos bambeques de vocês. Sim, por exemplo. Não sei lá que tu gosta, mas não gado que me dá muito bana, bom. Eu mando perdão para ela, porque só tu ganha essa mão com o peco, eu vou pensar ela. Uau. Banda, bom. Tá me lugar. Então, me sentei sobre velho e solto. Tem banda na manasse. Então, eu me sentei de metade aqui, eu vou te dar 20, tem 40. A você não tem um tempo, não tem um forte. Até nós não temos um tempo velho de solto, papai. Mas compreende. Mas a pergunta daqui é do país, sim. De onde a coisa é sem a direita velho de solto? Bom, Junior, eu não quero comigo, não bebo nenhum contexto mais. Eu só, em vez de assim, eu pergunto, vou começar a se pindar, ou não seguir dentro, mas não vai, papai. Bom, me quero enriquecer, senhor Pisas, não me tem mais pergunta, papai. Me agradecimo para estar batendo a tente parlamento. Bom, sempre na hora, cala bom, mano, cala bom. A minha pessoa foi ministra de Kosovo. Bom, nós não conhecemos mais de acordo, sim, porque tem eleição de 28, mas já, dá para o vai doutor. Já, o outro que está lá, não sei como é que tu vai passar, tipo, bom, né? Uma última pergunta. Bom, Júnior, vou te cansar essa língua. Como está assim, assumir, é dois puestos na rua? Ministro Presidente, Ministro de Justiça. Bom, o que está passando também do polícia? A turma Vicente não pode pôr raspa a beca. Sim. Tô ligado que o cara tira a taca, se foi louco, né? Raspa, tu tem que cair a beca. A tua raspa, tu raspa tudo sua taça. E aqui mensagem que eu tenho que estar de brigadir para vir a ministra presidente. Tu és nada com? De brigadir, senhor Pisas, a vir a ministra presidente de Pisas. Tu costas como que é de vida para tu logra. Sim, não? Tu costas como que é de vida para tu logra. Se eu tenho que pegar off, não, tu costas como que é de vida para tu logra. Se eu vou dar preto, off não custa, vou comer isso com colar. Eu não quero dizer, eu sou um Julio, eu sou um Julio, eu sou um Viva Banda Bom, viva Soto! Danke, senhor Pisas, danke. Danke, senhor Pisas. A boa noite, ainda estou aqui na tente. Sim, na tente que nos portam essa claridade para você. A mim que quero outro dia estar com... Ya, senhor Hans Kuiman, nós temos também também que apresentar bem noite que senhor Hans Kuiman, aunque ele indicar que baixa dia não está lendo o Corão, ele não está escutando rádio, ele não está escutando talk show, ele não está dando comentário,
está traduro para o país, então isso aí depois de um tempo, mas nossa invitação, senhor Hans de Kuiman, como está fazendo sua entrada cerca de nós aqui na Tente Parlamento. Na Tente Parlamento que é seguro, senhor. Senhor Kuiman, boa noite, boa noite. Na primeira lugar, danke por oportunidade de dar-me. Boa noite, dá-me, presidente. Sim, sim. Senhor Kuiman, sim, ok. Sim, senhor Dan, nossa live foi dentro do parlamento. Senhor Kuiman, é caída de governo. Tá para que motivo? Bom, já, deve-se pensar que mim mesmo não estava pensando de coisa, não? Bom, me estava tentando ir na Ana, me estava tentando sentar, principalmente aqui na RIF, me estava sentando aqui na Ana, com ele que havia mais, me estava com o governo aqui. Amém. Eu vou aqui no bairro de Miceno, mas me bebeu de Miceno, tem que passar para o seu já, tem que falar com o Bernardo, quatro, tanto um palhão, não sei, mas na final ele caminha, ele quer, vamos ver, vamos na caminha, não, não, não. Agora que me começava com o Bernardo de Miceno, mas me check, o que passa para o seu irmão, não sei, precisamente o que passa. Mas como é? Você sei a passa dia de Elsa Rosa Dal também? Bom, mas me também check de Miceno, mas por motivo que, assunto de Elsa Rosa Dal, a mim começava a mexer para o seu. Agora meu pai de Miceno, uma cita de Miceno, para mim, para poder lá, que passa de Miceno, mas também me sabe que, já, constante vida, constante está, não? Também, vou tratar duro, para me formar o partido, para me formar o governo, então agora vou tratar o governo, vou querer que eu vou estar com um pai de homem, vou estar com um pai de não tem vira pinta de casa, também, com um pai de costa, me sabe, agora aqui, me pensa, agora aqui, me sabe nada, me tem um pai de Miceno, eu quero dizer, eu me quero me pisar, mas agora eu me quero me checar, né? Que é para esquecer, mas tipo, agora aqui, esse tempo que eu vou fazer, eu vou fazer, eu vou fazer, sim, sim. Mas como é? Mas o senhor Kuiman, não tem tempo para quente. Ah, eu me entendo. Mas não tem tempo para quente em média, não está lendo o Corão, não está escutando a rádio, não está vendo a televisão, não está seguindo o Facebook, não está vendo a app, não está assim nada. Não, isso é correto, isso é correto. Mas agora aqui, bota live. Não, pero esse é o problema, só porque é correto, pero mas vai ser de Miceno, lá tem uma que me decida com Miceno, então eu me sabe com o Milo de Nescorado, mas agora o Milo de Nescorado está batendo a bater com o irmão, anda bater com o irmão, para ir bater com o irmão, bom. Como é? Até agora ele me avisa, como o homem responsável de Manamão, a mim está uac, a mim está muito Manamão me dá, não é de me falsificar a coisa para me caçar. Agora se me falsificar as coisas para me caçar, para quem caraco não quer me falsificar a coisa, que falsificar a coisa, para eu não é livre. Como é? É mulher que me está trabalhando, mas não adianta, é, mas você tá bom. Que caraca, eu tenho que ver com outra mulher, né? Eu olhei, meu pai de Miceno, vai checar, agora aqui de Miceno, eu tô lá com os cabelos que custa de hoje. Mas como é? Mas como é? Pero tem decisão, sim, como da turma, sim, vai de Miceno? Bom, já. Nós estamos partindo com ninguém. Eu sei que sabe que tudo que nós estamos assim, nós estamos de chão. Você vai de Miceno, mas não sabe, só vai começar. Só tem viagem, não te gusta, tem hotel, não te gusta. Pero você sabe, é como que tá doendo bastante. O amigo muito de Manabau não sei criar para raça de Manabau, então tudo é de santa, amigo, amigo, nunca me leva a Manabau cai. Mas na hora que mesmo, não tem visto com uma regra com os para me casar, que caraca, não quer para me ascopar, porque é mulher, então mulher com que hora que me pediu um coito na minha, mas pediu a ela na minha bem. Mas na hora aí, me também tinha que ter me sendo, o aqui não quer para mim, dá-lhe a mulher matar. Vamos, como é? Senhor Kuiman, se comigo, babá, o Edno Chitão me tem a política agressiva, essa própria palavra não é? Não, me está agressivo, me está agressivo, porque tipo, agora meu pai tem me sendo, não tem visto a mim. Me digo um tigre mais que gente, well, então, dorgo, tu não tinha naquele naquele batido, batido, batido com o irmão, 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 então, é um momento que, uau, tem ele botar, a mim tem muito para a mão, tem ele botar, tem com o Diego, o Renan que tem batido, tem com o Diego, bocana tem ele, então, a noite, não me sabe o flerto, mas sai, mas cabe, por ver como a biquina, mas sinta com o Miceno, então, agora vai chegar na Miceno, digo, me explotar, uma, então, agora, depois, uma biquina, me diz, ah, mas sim, eu me lopinga, mas eu me quebra, a mim tem um homem, me muito para a mão, mas, a todos botei a água, outro mochilango, uma mamira na chiquinha, na escola, tá cana, bebê, na soto, na ok, nada, briga pastor. A mim não se estou, não se está briga pastor. Mochilango me conhece, na gaia, vira polícia, então agora aqui, nada, vi tu, uma briga pastor. Também, na acho maneira, toca para tu me cobiarno, então nada, um beto, está a meca tu me cobiarno, então agora aqui, nada, se tari, vestul, ha, a uma nave se cobiarno, tu cobiarno, então dura 3 semanas, pero na missa, quase semana dura, passou. Cai se custa, mamira na mão, ora polícia, que tu nem desce, eu não tenho cobiarno. Ah, mas compreende. Bom, senhor Kuiman, me tá gratis. Ah, me te querer hacker também. Me te querer, tava também bem eleição. Somos na bis quando não te para eleição, então te querer ora que tu rene sitio lo itrali, tu rene sitio chanchata a pica na la que cos vai numa pa bien eleição. Mas compreende. Mas compreende. Senhor Kuiman, em todo caso, foi muito boa ajuda, muita rima foi alto que sim. Sim, foi muito, me tava de velho, mas me tava muito de mano bom, tá? Então ora me vai de Miceno, mas vai de Miceno também para me checar que muito não.
Antônio, mas vai ter missão, não é de comigo, eu tenho muito tempo com o deporte, deve ser agora que nós estamos duro para o velho de Barber, se por mês, mira, não sei, está de ensinar, então nós estamos agora, mas vai ter missão, me digo, não, que trago para o velho, então tem missão, me sabe, me segui, trago para o velho, se por mira, bom, é para a luz, está a bailar, acaba, então nós estamos, nós estamos, partir, nós estamos unindo, então deve ser uma missão agora aqui, nós estamos duro, para nós pôr a luz, velho para o velho de Barber, mas tem missão, não, me sabe, o rapaz para mim, dá uma luz, de arriba, não é bom. Ma como de? No, ora signor Cuiman, ultima pregunta, mi vola capo vai po sopra e oyendo la tour che sa che na tenci parlamento. E barregla cospo po casati, verdad? Bom, ya, tu ne dobi sa, ma ne ora ma vai demiseno, pa mi punta na qua, ma regla come mi casato, ne mo bisami nada. Però te se mo bolle bisano. Va. Mi casa, tu ene, non mi sei nada. Però o mai coi qui ma qui pe. Come ne? A te mi mesi bisa, o bi bianca tu bisa. A mim, eu não nada reclamar, não reclamar com mais coisas para mim, mas eu não compro de. A mim, eu estou muito bom, não sei criar para essa. Tem que dar uma coisa, tá câmera, tá câmera, não lugar, trocar não lugar. Sim. Não, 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 dank you, Ori. Eu não sigo criar espaço também, mas senhor Rognan, senhor Cuiman, a hora aqui, bota, vai check, vai com o Achterman? Corretamente, me dá uma hora aqui, mas me check, vai se tá caimendo, vai na cara toda hora. Sim, não? Ma como de? Senhor Cuiman, eu e nós temos que ter contato de bem a tempo, não? E ademais, dor com a bíblia, com o bono, que atender com prensa, com média, com corrado, com talk show, com não, nada. Mas bota live. Pero, não tem problema, só agora que um monte de assim, não sei se é tipo de gente aqui, tá? Não dá para botar assim. Desculpa, não poderia ver televisão de Kiko, tá Facebook, hein? Pero não é nada, mas tu tá pensando, só não defender minha curva, mas defender minha curva, defender de me casar. Mas com a culpa, amigo, né? Eu era bom com ele. Bom, já, mas compreender. Você, entretanto, o senhor Rognat também, assim, entrada aqui, não? Senhor Cuiman, lá me pondrabo. Que pensamento para ti? Ah, bota pouco para respeito, mas o senhor Rognat, de uma maneira ou outra, manda um grande um caminho. Mita quere, lá que nós podemos aqui, mita quere, ele não aqui, ele não aqui, nunca pensa de ganhar nada, não? Tene nanku nasi tene nana ora ki ato wa emotion no bome se ta madura ate mucho ta ke ga ya kos na ya kos pa loko ato ora ki ora ko bira ke yendi nata sunda ko mama ke ku tipo de ko nai ami se mo ta te partido malanda manda bau no se trase mo dense no nunca ni nos vide no su papel malu ato me te kere mucho yo ana ki nata ya nanku ka yendi che kos ato ora na ke yendi kos ato bome sa ate tipo de ko nai ko tipo wa no so e mucho na ki ta mucho nanku nunca ni mira na pensa nada no. Estamos tirando uma mira na chiquita dentro, no pio de mamãe, na casa de mamãe, na casa, bom? Então, Benê Juni, que hora me por arranhar um chance de papia? Não, senhor Renato, bota aí ele mesmo, hora para o meio. Não, pero bota para ele muito largo com o Benê, não com o Biardo, assim, de 52 dias só. Ah, melhor você tem que passar, me dá mais, mas para mim, tipo, a minha direita me dá, então me dá clapa lá, também cara, com muita. Tá de algo, tá de algo mais, tem como trabalhar. Não, me dá agradecer, boa noite, ore, da frente, pelo menos, senhor Cuiman, bota para aí, tchau, pé. Sim, não, me dá mais demissão, então me dá mais, me atender com o porco. Danke, senhor Cuiman. Danke. Danke, sim. Sucara, não está lá, é o governo que está lá, você acabou de rora. Sim, mas o senhor Renato, você está correto no que passa? Ablis? Vai correto no que passa, vai para 30 dias passa. Em princípio, ela é bom mês. Sim, não? Minha paciência está para ser que acaba. O que você faz, senhor Renato? Bom, mas como sua mama, as usual? Já, é perfeito. Me quero, senhor Renato, eu prometo para ser que acaba. Não me quer se anunciar para a pergunta, toque de encelar. Em salário, como vai vir 33 milhões de florins para garantir trabalho para ele, não para trabalhar em casa? Senhor, Joseph, um minuto, sim. Alô? Sim. Já. Oi, Duxi. Já. Eva, eu quero ir para a tente de parlamento. Já. É que belo, isso é? Já. I love you, baby. Bye. Já, Juni. Sim, para me comer para nós outros que come por ajudar o pessoal. É claro que me ora a um tiki hobby valioso, dois minutos é tempo para me gastar com pantomina. Mas como é assim? Eu me quer começar se vou perguntar para doc, tá netamente para o meu paciente chicava, para só ter nada tinha um hobby. Sim, pessoal, nós não chegamos mesmo caminho com doc. Sim. Doc, damas, o que passa? Para a dona está mal contente. Bom, em princípio, tu tem um curso em princípio, que, em princípio, tu tem algo.
Até agora, em princípio, nós simplesmente analisar a coisa em princípio. Mas em princípio, agora, nós podemos ter um contexto em princípio para dona. Tu é a dona em princípio, de doc em princípio. Até agora, em princípio, nós vai pensar even em princípio para onde e como nós vamos atender o assunto aqui em princípio. Ok, mas compreendo. Sim, em princípio, mas papo, eu não consigo nada. Senhor Renato, mas na altura já pedi? Sorry? Senhor Renato, na altura? De? Como não contestar a pergunta? Bom, Juni, me quer que eu vou trabalhar para mim, se dime, não? Não, te sei mesmo. Sim, sim. Se vou trabalhar, me se sou dime. Botas dimo. Sim. Que dimo tá? De não pensa nada? Bom, se você que pompa um cobai mama. Mas compreendo. Senhor Renato, eu ri, vindo na Encelar. Houve problema, senhor Renato. Onde é que é 33 milhões que tem? Bom, fora de cada gênero na cidade que tem presente. Em princípio, não diretamente, mas yeah, se não tem, nós não podemos pôr a coisa, depois nós podemos ajudar a Encelar. Ok? Então, yeah. 33 milhões, eu estava até aqui mesmo, só em intenção estava para mim com errado, 330 milhões, mas. Eu isso, Abel, me digo, não, mas o que passa com ele? Entendo dele, então nossa turma é sobrar 2,5 milhões, Ori. Mas compro dele. Esse aí, a passa. Mas, senhor Renato, não contestar-me, que a passa que é a dona Doc? Bom, é a dona Doc, em princípio, um de Belmi. Eu não sei como ele é meu número, porque eu não sabia de correr em auto, eu estava para piano com ele, casar no momento. Então, em princípio, que meu telefone sona true. Então, me disse hello, um menino, em princípio, começa a gritar de meu rei. Então, eigenlijk, a coisa escalar. Então, eu mandei o caminho da sala. Você sabe que o Hopi Beco é a solução para o Hopi Cos, não? Sim, não. O Ruena está pompa de Mogabés, mas está mandando. Sim. Para mim, não é bom. Não, tu mena bom, sim. É a comunidade de Corsão, não, tu mena bom, senhor. Bom, em princípio, já. Já. Bom, me quer que, em princípio, se me pedir dispensa, está ok, não? Mas se me mandar para a comida basalha, mas já me pedir dispensa, está ok. Que você está exatamente, senhor Renato? Bom, porque sabe que você está exatamente, Juni? Bom, é comunidade, não tem para informar o pueblo, não? Bom, o pueblo, para contestar-me, na 1, 2, 3, mas você é gay, vou por Biden. Senhor Renato, me quer dar parlamentário, nossa. Que teve foi de pero eu rei é a dona de Encelar, dá de garantia trabalho ao ou você aqui está. Bom, em princípio, me mesmo só preciso que eu também passa. Já. Um momento. Hello, hey baby, já. Yeah. Nee, eu sei que nog steeds cerca de junho, hein? Já. Ok, bye-bye, love you, kisses. Senhor Renato, me quer não estar da gueta aqui, não, moça? Não, não, Juni, me quer que me também conta com o sustento do povo de Corsão completo. Sim. Tu é a dona de Doc, principalmente a dona de Encelar também. Então, se não, quando eu volto para mim, vai com a minha mostrança ali também. Ah, senhor Renato, me agradecimo. Me agradecimo, eu orei para o seu medir para Cuba, comecei a escalar. Não. Sim, bom. Juni, você sabe que eu te enviar silêncio também, eu com a palavra? Sim, não? Já, político, né? Vira marcha difícil, senhor. Não, marcha difícil, político, né? Vira. Mas nós temos pendiente também, senhor Humphrey Davilar, é líder do Partido Nacional do Pueblo. É líder com, já, maneira, tu rende conhecer o que está bem bem com, é outro com o senhor Suzy Reimer, que aparentemente, Humphrey Davilar, não que bafo e gestor de partido, o que é bem redundado, é um quebro, mas nós temos também, senhor Humphrey Davilar, está...